Fala, guerreiros! Galera, estão preparados para o meu último vídeo? Porque depois desse vídeo aqui, certeza que a Thaís vai me matar, mano. Pra quem tá acompanhando aí, sabe que eu tô trolando ela. Eu e o Elito bolou uma trollagem. Na verdade, eu bolei e o Elito me ajudou de montar uma... Eu tirei uma foto perto da piscina e fiz uma montagem no Photoshop. Coloquei uma mulher lá perto de mim e o Elito foi lá e mostrou essa foto pra Thaís. Mano, ela tá muito brava. Tá muito pistola. O Elito falou que ela queria me ligar, que ela tava muito nervosa. E eu falei pro Elito pra não deixar ela me ligar pelo seguinte, porque eu ia buscar ela e ia continuar trolando ela. Então eu tô gravando outro vídeo aqui porque eu tô indo buscar ela, tá quase no horário. E, cara, quero ver qual que é a reação dela, o que que ela vai me falar, se ela acreditou. Vamos ver o que que vai dar nisso aí. O Elito. Ô, filho. Sua irmã tá brava? Rapaz do céu. Agora? Eu vou lá buscar ela, tá quase no horário. Cara, ela tava querendo te ligar, velho. Ela vai ficar putaça. Ela tava querendo me ligar? Tava. Ah, e o que que ela falou, mãe? Ela acreditou? Não, ela ficou desacreditada, na verdade. Ela falou, Elito, o que é isso? O que é isso, Thaís? Ó, tô te mostrando isso porque se fosse comigo, eu sei que você faria isso também. Que nós é meu irmão, tal, tá, não sei o quê. Ela, vou ligar pra ele. Aí você eu segurou. Falei, não, eu falei, Thaís, não quero que você me envolva nisso, tô te contando que você é minha irmã e tal. Só que isso aí depois você vai lá e chega em casa com a cabeça mais fria, você conversa com ele e pega ele na mentira, pergunta onde ele tá, o que ele tava fazendo e tal. É o cara combinou. É. Não, fechou. Galera, então é o seguinte, vou pegar o carro, vou lá buscar ela, vamos ver qual que vai ser a reação dela. Vou tentar instalar uma câmera dentro do carro pra poder pegar a reação dela. Mano, eu tô achando que ela vai chegar me dando porrada, velho. Eu acho que ela vai chegar me dando porrada. A Thaís é brava, mano, a Thaís é brava. Eu acho que ela já vai chegar, toma, pau, já era. Mas vamos ver o que, que vai ser a reação dela. Vou tentar dar uma enrolada. Vamos ver, galera. Se você não assistiu o vídeo que eu tô falando dessa trollagem... Ué, ficou muito top a imagem, não ficou? Oi? A imagem que nós montou lá. Ficou top, não ficou? Mano, ficou igualzinho. Ficou parecendo que tinha uma mulher ali. Parecia. Alô, Iona. É. Então, galera, ó, link tá aí no seu. Vai lá e confere esse vídeo. Depois vem assistir esse aqui, que esse aqui é a continuação. Vamos ver o que, que vai acontecer comigo. Já vai deixando o dislike. Se você não for inscrito, se inscreva no canal. E bora lá. Ver o que a Thaís vai fazer comigo. Se hoje eu apanho isso e vamos ver. Deixar o brinco ali. Eu tô aqui pertinho, velho. Tô aqui pertinho. E agora eu vou buscar ela. Ela já me mandou mensagem. Que ela tá saindo do serviço. É hoje que, que é meu velório, cara. Hoje que é meu velório. Mano, olha o trânsito que tá isso aqui, mano. Você é louco. Eu acho que ela vai me bater, velho. O povo. Todo mundo vai ver, mano. Todo mundo vai ver ela me batendo. Ela sempre manda assim. Amor, já tá vindo? Ela mandou hoje assim. Cadê você? Papai tá chegando, Thaís. Nossa senhora, velho. Eu tô até vendo, cara. Tô até vendo. Olha, tá suando, velho. Tô suando. Calma, coração, calma. Ela vai ficar muito brava, velho. Vai ficar muito brava, muito brava. Ó, mandou de novo, cara. Cadê você? Oi, meu amor. Tô chegando, tô aqui no sinaleiro. Agora é hora. Agora é hora. Cadê ela? Aí, saiu. Chegado querendo dar um beijinho nela. Nossa, o bico dela tá desse tamanho só. Não sei de nada. Onde você tava? Aonde você tava? Poxa, tava gravando. Gravando? Sim, tava na lenda, eu e o Elito. Na lenda? Ah, que lenda? Ana foi lá no pescador. No pescador. Por quê? Que é isso que eu tô tocando minha bunda aqui? Que é isso, Thiago? O quê? Ah, tava no seu bolso, sabia? Você tá
tava cutucando minha bunda aqui. Então tava no seu bolso, eu não sei. Tiago, que é isso? É seu, não é? Não, não é meu. Ah, então não sei. É seu, que foi, filho? Que foi? Tiago, onde você tava? Eu e o Hélio. Aonde você tava, Tiago? Aonde você tava? Aonde você tava? Não faz eu perder minha paciência não, Thiago. Não faz não, não faz. O que aconteceu? Que esse bagulho tava no seu bolso, eu não sei. O que aconteceu? O que aconteceu? Vou te mostrar o que aconteceu. Ô, por que você fez isso? Me arranhou, velho? O que é isso aqui? Você tá rindo? Thiago, como que você conseguiu foder a Ana? Quem é a Ana? Ô, para, Thaís! Para, Quem Thaís! Quem é a Ana? Quem é a Ana? É uma amiga, Thaís. Na minha casa. Ela queria conhecer. Ô, Thaís, ó, para. É a Ana, fi. Você conhece? Você conhece sim. Thiago, eu não tô brincando, Thiago. Você conhece? Thiago, eu tô... Olha. Ué, mas como que você conseguiu isso aí? Eu não vou chorar, eu não vou chorar. Chorar? Por que chorar? Por que você tá brava? Como que você conseguiu essa foto? Thiago, para de ser cínico. Não, como que você conseguiu essa foto? Você não tava trabalhando? Eu quero saber quem é ela. A Ana, Thaís. É a Ana. Você conhece? Você conhece? Eu não conheço, Thiago. Você conhece? Ó, para. Thiago, para. Para de ser criança. Seja adulto, Thiago. Fala, quem é a Ana? Ah, Thaís. É a Ana. Como que eu vou falar pra você quem é a Ana? A Ana, ela pegou e queria conhecer ela em casa. Aí ela pegou e do nada entrou na piscina. Eu tava conversando com ela. Nós tava esperando você chegar em casa. Mas por quê? Qual que é o problema? Ah, não tem nenhum problema, Thiago. Nenhum problema, Thiago. Nenhum problema. Ó, é o seguinte, eu vou na Maria da Penha, vai, filho. Vai sair pra Maria do Caixão, porque eu vou te levar pra Maria do Caixão, Thiago. Ai, para, Deus. Mentira! É mentira! É mentira! É mentira! É mentira! Não é mentira nada, não. Thiago, eu tenho foto. Como que é mentira, Thiago? É montagem. Ai! É montagem, Thaís. É montagem, eu fiz uma montagem, não era... Nossa, velho. Olha aqui. E agora, como que eu passo aqui? Por que que você tá assim, velho? É, Ana, Thiago. É trollagem, velho. Tô falando sério, é trollagem. Olha aqui, você me bateu tudo, cara. Não é trollagem. É sim, eu vou lá na Maria da Penha, lá, você bateu em mim. Eu vou te levar. Eu vou denunciar você. Pra Maria do Caixão, pro João do Caixão. Para! É montagem, olha a foto pra você ver, é montagem. Não é montagem. Eu sei quando é montagem, eu não sou otária. A Ana! A Aninha! Então liga pro Hélito. Por que pro Hélito? O que tem a ver o Hélito? O Hélio tem alguma coisa a ver? O que tem a ver? Ô, seu filho da mãe? Oi. Você tirou foto minha e mostrou pra sua irmã? Quê? Você tirou foto minha e mostrou pra sua irmã? Não. Viu? O Hélio. Oi. Quem é a Ana? Aí, ó, não... Quem é Ana? Eu quero saber quem é Ana. Não sei, não sei. Desligou? Mas não, é mentira. É mentira, não. É mentira? Eu vou... É mentira? Ele até desligou pra não se complicar, Thiago. Mas eu pedi ajuda dele, deixa eu falar. Deixa eu falar pra você. Calma, para de bater, velho, tá doendo. Deixa eu falar pra você, Thiago, tá saindo sangue dos meus olhos. Não, não tá, não. Não tá, não. Olha ali, ó. Olha ali. Olha ali, ó. Ó. Olha ali. Eu tô te trolando. Eu tô te trolando. Você me machucou. Eu vou denunciar você, tá? É o seguinte. A Ana não tem nada a ver com isso. Quer dar as mãos? Quer rezar? Vamos rezar, então. É uma montagem que eu fiz. Ela tá chorando, mano. Ela tá chorando, velho. Ela tá chorando. Por que que você tá chorando, Thaís? Não tem graça. Olha aqui. Olha aqui. Ficou real?
Você é muito sem graça, velho. Ficou real? Você é muito sem graça. Você vai ver, tá? Você vai ver. Ah, você vai ver. Você vai ver. Não, mas fala. Ficou real? Ficou. Ficou? Parecia? Véi do céu, que ódio. É aquele Photoshop, filha. Eu já tinha falado pra você que dava pra fazer uns negócios nele. Que raiva. Você caiu, véio, mesmo? Hã? Você vai ver, Thiago, você vai ver. Eu vou aprontar com você. Os inscritos estão me mandando pesada, mas eu não tô fazendo pesada com você. Não, mas não foi pesada. Eu não tô fazendo as que eles estão me mandando, tá? Não, essa foi levinha. Olha aqui, eu saí tudo machucado, ela me arrebentou, velho. Eu vou denunciar você daí. Que nervoso, velho. Mano, não dá pra fazer trollagem com ela, não. Ela me bate, velho. Ela bate de verdade mesmo. Soca, velho. Olha aqui. Véi, pode me mandar ideia pesadíssima. Eu vou fazer, vou acabar com a vida dele. Não, ó, é o seguinte. Você não fez uma trollagem que tinha me abandonado? Aquilo lá foi leve. Você não fez uma trollagem que tinha me abandonado? É, eu falei, se me trollar, eu vou pegar pesado. Então, ó, nós estamos kids aqui. Se você me trollar... Deixa eu só falar um negócio pra você. Eu, fala aí, pessoal, comenta aí. Eu sou a rainha da trollagem. Ah. Então, ó, você tá, ó. Então vamos ver, então. Você tá? Então vamos ver. Galera, se você gostou dessa trollagem, eu não gostei não, mano. Eu apanhei, eu tô tudo arranhado aqui, ó. Se você gostou, por favor, vai lá no meu Instagram, vai lá no meu Instagram, gente. Comenta lá, manda ideia pra mim. Se inscreve no canal e é nóis.